Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vidão aqui, Manerex, mano. E hoje eu vou fazer uma corrida proibida com os meninos, só que é uma corrida que eles não sabem como que vai funcionar. O que eu vou fazer? Vou começar ali com eles, tá todo mundo mutado ali, né? Eu só mutei ali pra conversar com vocês. Eu vou fazer com eles assim: é, galera, hoje a gente vai fazer uma corrida proibida da discórdia, né, e coisa e tal. Aí todo mundo vai tirar um carro, uma peça do amiguinho, tá ligado? Todo mundo vai tirar uma peça, todo mundo vai tirar alguma coisa do carro do outro. E quando no final de tudo, ele tá tirando o próprio carro dele, mano. Então vai ser muito da hora. Show de bola? Conto com vocês, vamos começar. Pra eles não desconfiar de nada, eu vou começar o vídeo de novo, tá ligado? Mas era só pra vocês ficarem cientes. Então, mano, já deixa o seu joinha aí, se inscreve no canal e vambora, vambora. Tá todo mundo pronto? Yeah. Hã? Tá, o Biel tá aí? Biel falou que já voltava, hein? Ah, se eles não voltar aí, nós já começa já. Bora? Eu acho que eu vou fazer... Eu falei que eu vou fazer uma corrida proibida, né? Sim, eu corrida proibida. Tá, então eu vou começar e deixo ele por último, tá? Vamos que vamos, então. Beleza. Vamos lá, vou começar a gravar aqui. Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vidão aqui no canal, mano. Então já deixa seu like, mano, te inscreve no canal, ativa o sininho, beleza? Pra ficar por dentro de toda a notificação. E o rolê de hoje é o seguinte: Copa Arrancadão da Discórdia. Eita, nós, hein, mano. Vocês nem gostam, né? Vocês nem gostam. Vai chorar. Mano, Copa Arrancadão da Discórdia. Você já tá até ligado, tá? Vamos que vamos então. Vamos começar aqui, ó. Vamos começar pelo Mercedes. Demorou, Mercedes? Começando pelo mais manco hoje. É, hoje eu vou começar pelo mais manco. Vamos lá. Oh, brincadeira, Mercedes. Brincadeira tem hora. Vamos lá. Nossa senhora, tem como ficar pior? Acho que não. Mercedes, vai de Bentley. Oi. 8 litros, tá? Beleza. É, Dark. Oi. O que que você tira do carro do amiguinho? Não pode trocar motor. Nossa. Ruim. Ruim. Quebrou ele. Ruim, mano. Você tá doido. Então, pera aí. Pegava na saída, hein, mano. Eu dava uns estrebadas nele também, mano. Pesado, mano. Pesado. Vamos lá, então. É, agora é a hora do pau quebrando. Ai. É, agora é a hora do fichore, mas não vê. Vamos lá. Dark, você acaba de ganhar... Deixa eu ver aqui. Um Viper ACR, olha. Qual ano? 2016. É, Mercedes, o que que você... Oi. Pega pra machucar, vai. Ó, Mike, eu não sei se vai piorar muito, mas eu gostaria de que ele posse a cambagem dele 100% no positivo. 100% positivo. Cambagem, é. 100% positivo. Pera aí. Agora eu tô anotando pra não se perder. Pra não me perder. Cambagem. Até que não doeu muito, não, eu acho. Se fosse negativo, eu acho que ia ficar melhor. Mas tá valendo. Dá ideia não, né? Olha pra você ver o Dark, mano. Vamos lá, então. Vitor Game, meu parceiro. Aí. Vamos ver o que vai vir pra você, Vitor Gamer. Pesadão, parou, carregou, Forza Horizon, patrocínio. Opa, o quê? Eu não falei nada. Você vai, Vitor Gamer, de Supra 98, papai. Bem. Scan, deu golpe. Você não pode mexer na relação. Não pode mexer na relação, peraí. Beleza, agora é a hora do pau quebrando. Agora é a hora do Scan contra o Vitor, né, Vitão? É, isso mesmo. Bora ver aí. Agora o fichora que a mãe não vê. Ó. vamos ver o que que vai vir. Você veio de Mercedes, manca. C63 MG. Vixe, manca demais. O que que vai ser, Vitor? Eu quero que ele deixe a convergência dele toda divergente. Nossa! Eu acho que agora te arrebentou, vocês, cara. Te arrebentou. Desce do carro aí, vai. Desce do carro. É, convergência... Vai divergência. Convergência divergente, é isso? Isso. Eu acho que o carro não anda não, hein? Eu já sei o que acontece, mas não vou falar não, vou dar spoiler não, né? É, não dá spoiler não, deixa a gente ver o que acontece. Vamos descobrir na corrida. Beleza. É, quem que é o próximo agora? Lenda? Lenda tá participando? Não, né? É o Gui. Eu. Vamos lá. Gui contra BLX agora, não é isso? É. Vamos lá. Gui, você acaba de ganhar um... Nossa, agora você se ferrou de grandão, mano.
Um Ford Deluxe 5 Window Coupé, 1932. Biel, o que você faz? É só afundar o caixão, só afundar o caixão. Ó, esse carro é meio bonzinho, mas aí é valendo tudo, então. Ai, velho, tem que ir com pneu de neve aqui. Pneu de neve. Eu já percebi que o Biel é bonzinho, mano. O Biel não gosta de machucar o cara por dentro, não. Vamos lá, então. Agora é o Biel, a vez do Biel. Preparado, Biel? Mais ou menos, né? Mais ou menos? Mais pra mais ou mais pra menos? Mais pra menos. Porque o Gui tá aí, né? Fazer o quê? É, o Gui agora vai machucar sem dó, filho. Vamos lá. Mitsubishi Eclipse ZSX. GSX, tá? É, tá. Manco, mas tá bom, né? Tá, agora, Gui, deixa ele mais manco. É só você querer. Pressão do freio no 5%. Pressão do freio no 5%. Esse doeu. Esse... Freio motor. Esse doeu, mano. Nossa. Nossa, essa foi... Nossa. É o famoso, quem freia perde. Quem... Então vai se frear. É, vai se frear. Agora, como é que vai fazer sem freio? É complicado. Eu, Clay. Opa, oi. Como é que você tá, meu parceiro? Ah, tô bem, pô, tô ótimo. Tá bem? Tem certeza? Tô bem, pô, aí sim. Então vamos lá. Aí, se tem certeza, aí agora não tô bem, não, velho. Agora você não tá bem. Ó, você vai de Mitsubishi Lancer Evolution 99. É o 6, é o 6. Evolution 6 GSR. Tá meio... É, o que que eu vou tirar? Tá ruim. O que eu vou tirar? Olha lá, hein. Vou tirar o aerofólio, tá bom? Ah. Tem aero traseiro. Sem aero traseiro. Ah, então. Tá bom? Tá ruim não. Tirei o aero, você vai sem aero. Agora é eu. Deixa eu ver. Corvette Forza Edition 1953. Ó, oh, tô ruim não. Calma, 1953? É. Porra. É, deixa a pressão dos pneus no talo. A pressão tudo full. Tudo full. Então, beleza. Bom, pneu balão. Gente. Oi. Vocês viram que antes de começar o vídeo eu tinha mutado? Sim. Gente, tem até uma surpresinha pra vocês, meu parceiro. Ai, meu Deus. Não. Tudo que você falou, você vai com. Ei, lasqueira. Dark, não pode trocar motor. Mercedes, cambagem 100% positiva. Scan, não pode mexer na relação. Vitor Gamer, convergência divergente. BLX, pneu de neve. Gui, pressão no freio 5%. Eu, Clay, pressão nos pneus no talo. E eu, sem aerofólio. Não. Ah, cara, o motor original é até que bom. Não me fudi tanto. Peraí. Olha, eu sem aerofólio? Eu acabei de falar, meu amigo. Cara, eu tô todo dia. Eu acabei de falar, era uma pegadinha. Todo mundo que falou que o amiguinho ia pegar, vai pegar ele mesmo, entendeu? Mas tu me quebrou total. Eu ia deixar o Biel se ferrar nas curvas pra frear. Pelo menos eu vou com a cambagem certa agora. Trocar motor pra quê, né? Trocar motor pra quê, né? Não, pelo menos você vai com a cambagem certa. Pensa pro outro lado, né? É, o meu carro nem aerofólio tem, mano, eu acho. Acho meu aerofólio. Meu carro nem aerofólio tem, eu acho. Meu tem. Aí, eu vou ser com ele original mesmo aí, ó. Ah, tô top. Nossa, já tomaram meu carro, tô mano. Relação, eu acho que vocês não devem ter gostado nada dessa pegadinha, né? Não, pra mim já foi de boa, velho. Pra tá fazendo curva com a roda parada, velho. Mano, a gente já volta. É, rapaziada, estamos aqui então no Corrida Proibida, maravilhosamente da discórdia, na discórdia do discordância. Vamos lá, Dark Esponja versus eu, Clay. Parei bonitinho aí. Parei em mim, gente, parei em mim. Logo no mal, claro. É, ué. Ganha de mim hoje aí, depois você vem falar, fiado. Opa! Que isso! Ah! Oh, cara, velho. Vai, vem mais pra frente, aí, isso. Preparados? Valendo a primeira vaga da semifinal, 1, 2, 3! Ai, de coração! Quem que tá com o que aí? Eu, Clay. Eu tô com o pneu balão. E você? Eu tô com o motor original. Ah, não deixa de ser um Viper, né? É, oi. P10? Né? 8.4. Arrancadão, por favor.
Copa arrancadão, ele tava na frente. Não, e olha tão doido que tá o Horizon Festival. Parece que ele faz de picardia. Ele vai falar assim, não, eu vou... Tô, é, e o Microsoft vai gravar, né? Vamos ali, rapidão. Vamos ali, vamos colocar esse negócio ali só pra arrebentar meio mundo ali. É, meu filho, tem boi não. Joe Dark. BLX versus Gui. X, Bio, é assim. O que que cada um tem aí? Ah, eu tô com pneu de neve. Uai, de novo? Mais um pneu de neve? Ah, não. O outro era o pneu balão, né? É, você tá com pneu de neve e o Gui tá com o quê? Pressão de 5%. Pressão de 5%? Nossa, mano. Vai dar dó, deu dó do Gui agora. Um, dois, três. Ai, meu coração. Lá vai o Gui, mano, aceleradaço. Olha o freio de mão vindo, velho, olha lá. Tem que soltar o pé pra fazer aqui. Meu Deus, velho. Ó, deu bom. Eita. Ai, tá rolando a sujeira mesmo assim? Oi? Toma, eita. Pode sujar não, vai ser desclassificado. Um freio. Pode devolver se você quiser, Mas eu vou ser isso. Ó, oh, mano, ele vai passar sem freio, não é possível, velho. Passou sem freio, velho. Tá, o motor é outra história. Eu tô apertando o freelight desde lá de baixo. Agora é eu e Mercedes. Nossa, o Mercedes vai com 8 litros. É aquele carro da Corrida Maluca, pô? É. Quadrilha de morte, as quadrilhas. Eu esqueci. Tenho tomas, cara. Quadrilha da morte. Vamos lá, conta aí. Um, dois, três. Dormindo na arrancada esse bicho. Ó, o maquiro no pé. Não vai que tá gostando. E é lixadeira, é? Ué, é lixadeira. Vai começar em breve. Boa sorte. Maré fumar. Esse aí que é a divergência com a convergência? É. É? Não, é o Supra, Ó, eu fui, hein? Eu fui. Boa não, hein? Boa. Um cabelos ao vento, Microsoft. Não, cabelos ao vento, pra sacanagem. Sacanagem isso, pô. Errado, né? Hashtag cabelos ao vento. Ô, o carrinho tá gostoso, tá? Querendo falar, não. Ford Edition, filho. Como é que não fica? Eita, lixadeira! Deu um porradão aqui, velho. Agora vão classificar comigo, né? Nossa, um dos dois. Você sabe que não era esse Supra, não, né? Você falou que era 98. Falei 2020. Falei 2020, falei 2002. Você falou 98, 2020, tô falando do Scan do outro vídeo. Ah, então beleza, desculpa. Vamos lá, então. Scan, então, vai com dois Supra. Ah, é mesmo, é isso mesmo. Vamos lá, então. Um, dois, três! Cadê? É essa aí que é a convergência do divergente? É? É o Supra. O Supra tá convergente do divergente. E o outro tá de quê? Sem relação. Sem relação. Nossa. O Supra tá só tirando invadir, né, cara? É, sem relação, mas é uma C63, né, velho? Isso é um lindo, carro viu? De macho mesmo. Ô, Mercedes, não é fiado, não? Essa fiado, ó. É tão homem que aguenta até o teu homem nas costas. Até né, o teu homem nas costas. Não, tem que ser homem demais, ele tá doido? Não, tá doido. Ele tá cortando o final, velho. Então Mercedes. Aquela Mercedes ali é a minha rival. Então vamos lá. Dark Esponja versus Gui. Valendo a primeira vaga na final. É o final de todos os tempos. É, rapaz, essa corrida proibida promete. Vamos lá. Preparados? Um, dois, três! Lá vai o Ford Deluxe assumir na ponta. Não, mentira. O Viper, não. Agora é o W Deluxe. Olha! Viu uma sujeira aí, hein, Dark? Sem querer. Sei. Pro outro lado aí. Ih, tô ligado. Tô ciente. Ia lá. Ia lá, Foi muito proposital ali. Tava muito proposital. Jamais. Pé limpinho. Ó, lá vai.
O Dark tá aqui se classificando para a final, rapaziada. Tá assim porque o Guima não tá aqui. Senão ele trema. Aquele manco lá, tô esperando ele entrar aí pra tomar Como é que é, seu verminoso? Como é que é, seu verminoso? Como é que é? Bora, irmão, entra aí, cadê? Toma taca lá, velho. Ô, velho, tem mais de 200 comentários. Tem mais de 200 comentários escritos assim, Dark Pato do Guima, velho. Ah, agora aí é foda. É foda, né? O cara é ruim, ele fez tudo de bom. Ai. Sonha, Guima, sonha. Aí bota do lado e passa fome, né? Vamos lá. Preparados? Conta aí, Guima. Um, dois, três. Vou sem massagem, viu, Mercedes? Pô, estranho não, né? O Horizon vai começar em breve. É o carro é mão, pô. Como é que eu faço o quê, velho? Você quer que eu faça o quê? O cara não é mais que não, velho. É o quê mesmo? Aí vai lá, a mente passou. Não decepciona isso, cara. Nossa, o Scan ganhou, velho. Nossa, sumiu. Não ganhou, fi. Não ganhou. Eu laguei. Você lagou ou você ganhou? Yes, ia ganhar. Ele lagou bem no finalzinho, mas... Caramba, velho. E aí, o que nós faz? Repeteco. Vamos repetir de novo, Scan, bora. Você tem que passar na linha de chegada. Não pode deixar, não. Agora, hein? Agora é pra valer. Bora. Conta aí. Um, dois, três. Pois é, né, cara? O Arcade Horizon vai começar em... Sai fora, Arcade Horizon. Tá doidão? Nossa, mano. Esse carro é muito ruim de curva, velho. Acho que é o piloto, hein? Acho que é o piloto. Vai lá, Scan. Oi, Scan. Não, Scan. Scan, não posso falar nada. Vai, passa na frente aí. O carro aqui que é endiabrado, velho. É, acho que também a gente atrapalha no final. Garantiu. Aí. Garantiu porque eu deixei. Garanti porque eu fui o homem de assumir meu erro ali, mas foi o carro, viado. Foi o carro. Falar que você carro de macho aí ganhou. Ah, que carro de macho ganhou, rapaz? Machucado. Ó, vamos lá. Mercedes é manco. Ô, Mark, tava te esperando aqui na final, mano. Falou que ia me dar um pau. Ah, é, né, velho? Não vi você chegando aqui, não. Porra. Não. Batido aqui, mano. Relaxa, calma aí. Pera aí que eu tô chegando. Eu vou fazer isso aqui, também. Bora. Ô, Scan, só pra você ganhar, tá bom? Beleza. Vai lá. Conta aí, Guima. Um, dois, três. Vai lá, pega aí então, Dá. Vamos lá. Faz a curva do pisado. O próximo evento do Arcade Horizon vai começar a qualquer minuto. Ai, aproveite. Não faz curva. Morreu. Toma ali um X então. Ai. Caralho! Mano, eu acelero o carro, passa reto, mano. Não, vai lá que eu vou atrapalhar a cuida de vocês, velho. Vai lá. Boa na ponte, Mike. Boa. Aí o Mike vai ganhar aí, rapaziada. Aí eu ganhando aí, ó. Campeão, mentira. Ô, Mike, eu acho que o carro que você chamou de manco ganhou, né? Não é assim. Mano, ô, gente, eu vou falar um bagulho pra vocês. O meu carro tá esquisitão. Eu dou uma acelerada na curva, ele vai retaço. Quem que foi? Quem que ganhou? Nem vi. Vai o Repeteco, de novo, Scan. Scan e Dark Sponge. Não valeu, Lino, porque eu vai cair os dois. Vai cair os dois, Lino. Vamos lá. Oh, e o meu carro tá com pneu de slick, mano. Mas não sei que miséria que não faz curva, não. Vamos lá. Preparados? Vai. Um, dois, três. Haja coração. Lá vai a Mercedes, mano, assumindo a dianteira. Enquanto o Dodge vai apertar logo atrás, tentando assumir a dianteira. Que assume novamente. Rapaz,
Olha pra você ver. A coisa tá desenvolvendo. Lá vai o V10. Tentou fazer a curva. Fez ela quase errada. O Scan tá vindo junto. Eu tô muito afim que o Scan ganha, mas eu não tô querendo que o Dark ganhe, não tô querendo que o Fuzete ganhe, porque o Fuzete não tá aqui. E eu não tô querendo que o Scan ganhe, porque ele tá de Mercedes. Ó, que isso, hein? Foi, Scan. O Mike pareceu muito estamos falando. É, isso aí. Não tem propósito nenhum na vida, é bem isso mesmo. É, e deu o Dark Sponge, não tem jeitão. Ó, deu o Dark Sponge porque o Guima não tava aqui. Oi! Ah, no sonho dele, velho. É óbvio, dele, né, velho? Vai ter que ter mais um aí pra eu dar um pau nele. Eita! Ai, ai, você tá saindo muito. A rivalidade. Será que hoje teremos mais corrida proibida? Então deixa aí nos comentários. Valeu, rapaziada. Fiquem com Deus. Até a próxima e fui!